trace o seu futuro e venha estudar na Fases. Na Fases você encontra cursos de graduação e pós-graduação. São quase 40% de professores especialistas, mestres e doutores. São 30 mil metros quadrados, proporcionando um ambiente agradável para seus estudos. Nossa biblioteca possui cerca de 5 mil exemplares para uso de alunos e professores. 300 vagas de estacionamento privativo na área interna da instituição. Anfiteatro com capacidade para 1.500 pessoas. Salão multiuso para 600 pessoas. Aqui você também tem, para o seu conforto, laboratório de informática, quadra poliesportiva, lanchonete e vasta área verde ao ar livre com árvores e jardins. Somos a única faculdade particular de Uberlândia com a excelente nota 4 no conceito institucional avaliado presencialmente pelo MEC. Em frente ao Terminal Planalto em Uberlândia, 3214-2256, www.fases.com.br. Olá, Igreja do Senhor, povo de Deus! Estamos preparando para 2017. Sabemos que tudo aquilo que temos semeado com amor, paciência, perseverança, nós vamos colher. E vamos colher em abundância. Todas as lágrimas, todo o esforço será recompensado. Eu tenho certeza que 2017 será um ano de abundância para a glória do Senhor. Um abraço a todos, ânimo, coragem, a vitória é do Senhor. Somos muito agradecidos pelas bênçãos deste ano. Mas nós estamos vencendo. Obrigado pelas suas orações. Tem feito uma diferença. Amada igreja, vocês são um motivo de grande alegria. Que ano tremendo para a igreja. Amamos cada um de vocês. Eu também quero dizer quanto que eu amo cada um de vocês. Realmente, vocês são motivo de alegria para nós. Agora terminamos esse ano. Jesus, Salvador, e Ele realmente é. Ele nos dá futuro para esse ano que vem. Nós vamos crer nele, depender dele cada vez mais. Amém, Jesus. Queridos irmãos e irmãs, graça e paz, estamos aqui, presbitério, representando também todos os pastores da Shalom, para desejar a todos vocês um excelente final de ano, cheio da graça e da presença de Deus, e um 2017 onde você possa usufruir de toda a bênção de Deus, de toda a graça, de toda a presença do Espírito Santo na sua vida. Que esse ano de 2017 seja um ano de muitas realizações e onde você possa cumprir plenamente o propósito de Deus para a sua vida. Estamos juntos em 2017. Deus abençoe, um grande abraço. Olá, amados, os sonhos de Deus vão se cumprir na sua vida, porque você é um filho querido do Senhor. Um grande abraço. Olá, irmãos, permaneça sempre na fé, na esperança e no amor. E que seja esse o seu propósito em 2017. Olá, povo abençoado. Eu quero expressar que é muito bom servir ao Senhor Jesus ao lado de uma igreja tão maravilhosa, de um povo tão querido. Muita graça e muita paz. É uma alegria muito grande fazer parte dessa família junto com você. E quero, em 2017, junto com você, estarmos mergulhados na abundante graça do Senhor. Shalom, querida igreja. Quero declarar que 2017 será um ano de crescimento para todos nós. Que Deus abençoe e vamos avançar. 2017 será um ano de novas realizações. O que você não conquistou em 2016, o Senhor fará em 2017. Isso é só o começo. Em 2017, buscando a Deus de todo o coração e cuidando bem de cada um.
Shalom Comunidade Cristã, lugar de encontro com Deus. Você irá ouvir uma palavra ministrada em uma de nossas reuniões. Que o Senhor te abençoe ricamente com esta palavra. A paz esteja com todos. Amém? Você pode dizer isso para quem está ao seu lado? A paz esteja com você. Você possa permanecer sempre na fé, na esperança, no amor. Muito bem, pode projetar aqui o tema dessa palavra. Por que devemos reunir? Você já se perguntou por que que devemos reunir a cada semana? Por que reunir na célula a cada semana? Por que reunir num culto desse de celebração a cada semana? O que isso tem de importante para a minha vida? Para as nossas vidas? Qual de fato é o propósito de se reunir e de se congregar a cada semana? Então aqui está o propósito dessa palavra. Você vai entender, por mais que você já tenha aí uma resposta, mas por que devemos reunir a cada semana? Eu quero começar na criação, porque você sabe que a criação é um dos atos de Deus magnífico. Quando você olha para o firmamento, as estrelas, as constelações, a natureza, a terra, você vê que foi algo magnífico, tremendo, extraordinário que Deus fez na criação. Agora você sabe que na criação não foi apenas Deus Pai, foi Deus Pai, Filho e o Espírito Santo. Naquela conjugação, aquela unidade, aquela perfeita comunhão, perfeita harmonia, eles pensavam assim: vamos criar o firmamento, vamos. Mas você já pensou que eles planejaram antes? Você já imaginou que assim como se constrói um edifício que você precisa planejar, arquitetar, assim Deus Pai, o Filho e o Espírito Santo, eles planejaram, eles arquitetaram, como deveria ser o sol, a lua, as estrelas, o firmamento, os planetas? Então, na verdade, eles, é como se, entenda bem o que eu vou dizer, é como se eles reuniam e ali eles conversavam em perfeita comunhão: vamos criar o firmamento, vamos criar a terra, vamos, na terra nós vamos formar cachoeiras, rios, mares e assim por diante. Gente, é tão assim, a gente tentar imaginar como foi a criação. Você sabe que no primeiro dia, Deus criou o quê? Diz que Deus criou a luz. Disse: haja luz, e houve luz. E assim, tanto Deus, o Pai, o Deus Filho e o Espírito Santo agiram de maneira harmoniosa, em unidade, para criar todas as coisas. E quando foi para criar o homem? Eles planejando como seria o homem. E ali eles conversando, falou: não, vai ser a minha imagem, a nossa semelhança. E o que é maravilhoso, é porque Deus, a palavra que Deus colocou, Ele falou em Gênesis 1, 27. Olha o verbo que Ele usou: façamos o homem a sua imagem. Criou Deus o homem a sua imagem, criou e disse: sejam férteis, multipliquem. Agora, no verso 27... Deus, numa tradução, fala assim: façamos o homem a nossa imagem e a nossa semelhança. Ou seja, verso 26, por favor. Verso 26. 1, 26. O que Deus fez? Ele estava falando com quem quando Ele usa a primeira pessoa do plural? Façamos. Você já pensou sobre isso? Gênesis 1:26, Ele estava falando com o Filho, Ele estava falando com o Espírito Santo. Façamos o homem à nossa imagem e conforme a nossa semelhança.
Está aí, primeira pessoa do plural, ou seja, logo na criação você vê que ali tinha uma plena unidade. Você vai entender porque eu estou falando isso. Porque eles planejaram juntos, eles arquitetaram juntos. Juntos. Eles conjugaram forças, esforços. Eles estavam juntos em unidade na criação. E toda a criação foi uma ação de Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. E é importante porque no verso 28, quando ele então cria o homem, diz que Deus, verso 28, que Deus os abençoou. E diz, sejam férteis e multipliquem-se. Deus os abençoou. O propósito dele é que houvesse crescimento, é que o homem de fato pudesse se multiplicar, crescer, porque o propósito de Deus sempre foi manter essa comunhão, esse relacionamento, além do Filho e do Espírito Santo, que se estendesse à humanidade a qual ele criou a sua imagem, a sua semelhança. Foi quando ele decidiu depois criar a mulher, porque ele disse, não é bom que o homem esteja só. Ele entendeu que não era bom. Eles, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, depois que criou o homem, percebeu, não é bom que o homem esteja só. Então ele criou a mulher. E aí, o propósito dele então, foi manter essa comunhão com o ser humano, com o homem. Ele vinha reunir com o homem, numa hora marcada, diga, hora marcada. Que hora era essa? Gênesis 3:8 diz que ele então vinha para falar com o homem na viração do dia. Para falar com o homem na viração do dia. E a viração do dia é às 6 horas da tarde. Então tinha uma hora marcada. Eu vim de uma família por tradição católica. E havia um programa no rádio que era sempre às 6 horas da tarde. Todo dia, 6 horas da tarde. Como eu vim de uma família de tradição católica, e era praticamente ali, ligava o radinho, o rádio e o programa 6 horas da tarde. Depois eu fui compreender, entender por que 6 horas da tarde? Porque 6 horas da tarde é a viração do dia. Você sabe que o dia são 12 horas no dia e 12 horas na noite. O dia começa às 6 horas da manhã, vai até às 6 horas da tarde. A noite começa às 6 horas da tarde e termina às 6 da manhã. Mas, então havia uma hora marcada. Agora, o que Deus realizou na criação, grave isso, porque aqui tem um princípio importante para nós, para aprender e viver. Joga o slide aí, por favor, o segundo slide. Porque tudo que Deus vai fazer, as grandes coisas que Deus fará, Ele fará através da comunhão e da unidade dos seus filhos. Então, logo na criação, a gente vê o que, que Deus realizou através da comunhão, da unidade do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E o nosso modelo está lá, na criação. Portanto, aqui tem um princípio para a gente aprender, para a gente viver, que Deus fará grandes coisas através da comunhão e da unidade dos seus filhos. Podemos repetir isso? Diga, Deus fará grandes coisas através da comunhão e da unidade dos seus filhos. Ao ponto que Jesus disse que para nós sermos um, para que o mundo creia. Ele disse na oração em João 17, assim ó Pai, como nós somos um, que os filhos quem me deste sejam também um, unidos, para que o mundo creia. Então, através da comunhão, da unidade dos filhos de Deus, nós vamos ver Deus realizar grandes coisas. E de fato, olha o que nos diz o Salmo 133, por favor. Como é bom e agradável quando os irmãos convivem em união. Ei,
Aqui está dizendo, quão bom e agradável quando os irmãos vivem em união. Próximo, é como um óleo precioso derramado sobre a cabeça que desce pela barba, a barba de Arão até a gola das suas vestes. 3, é como o orvalho do Hermon quando desce sobre os montes de Sião, ali o Senhor concede a bênção e a vida para sempre. Aqui está nos mostrando quão bom é e o que Deus realiza quando nós reunimos, quando nós vivemos juntos, quando nós vivemos em união. Aqui está mostrando que é algo agradável. É como uma família, gente. Já viu uma família unida, como é algo agradável? Quando o esposo e a esposa estão unidos, algo agradável. E nos diz o Salmo que é como um óleo precioso que desce. Isso significa que é a presença do Espírito Santo quando nós reunimos, quando nós estamos juntos. Ei, então agora você começa, opa, parece que eu estou entendendo. Por que que nós devemos reunir? Nos diz o Salmo 133, que esse óleo ele desce para a barba de Arão. Arão é um símbolo e um significado de autoridade também. Ou seja, quando nós nos reunimos na célula, tem-se autoridade. Qual é a autoridade do líder? O líder coordena a célula. O líder responde pela célula. Na igreja, nós temos as autoridades que são os pastores, em que os pastores coordenam a igreja, coordenam um culto, administra, orienta, responde. Então isso fala de autoridade. Mas também fala que é como o orvalho de Hermon. Esse orvalho, Hermon, eu quando estive em Israel, eu passei perto desse monte Hermon, porque ele fica na divisa com o Líbano, e lá em cima fica neve, e essa neve ela derrete, e ela vai formando o Rio Jordão. Esse orvalho de Hermon está mostrando que fala-se da palavra de Deus. Diz assim, Moisés, destila-me a palavra como orvalho. Você sabe que o orvalho vem para refrescar a plantação durante a noite. Né? Às vezes durante o dia foi aquele calor, aquela sequidão. Mas o orvalho vem para trazer o refrigério. Quando a gente se reúne, é isso que... Educar não é simplesmente ensinar a ler e a escrever. É preparar o indivíduo para o futuro, com base na ética, no caráter e nos princípios morais. É assim que pensamos em educação, utilizando princípios cristãos como base do conhecimento. Venha conhecer nosso método e nosso espaço físico. Estamos de braços abertos para receber seus filhos. Colégio Shalom, mais que uma escola, uma família. Mais que educação, princípios. Abrace o seu futuro e venha estudar na Fases. Na Fases você encontra cursos de graduação e pós-graduação. São quase 40% de professores especialistas, mestres e doutores. São 30 mil metros quadrados, proporcionando um ambiente agradável para seus estudos. Nossa biblioteca possui cerca de 5 mil exemplares para uso de alunos e professores. 300 vagas de estacionamento privativo na área interna da instituição. Anfiteatro com capacidade para 1.500 pessoas. Salão multiuso para 600 pessoas. Aqui você também tem para o seu conforto laboratório de informática, quadra poliesportiva, lanchonete e vasta área verde ao ar livre com árvores e jardins. Somos a única faculdade particular de Uberlândia, com a excelente nota 4 no conceito institucional avaliado presencialmente pelo MEC. Em frente ao Terminal Planalto em Uberlândia, 3214-2256, www.fases.com.br. Colégio Shalom, do maternal ao ensino médio. Educar não é simplesmente ensinar a ler e a escrever. É preparar o indivíduo para o futuro com base na ética, no caráter e nos princípios morais. É assim que pensamos em educação, utilizando princípios cristãos como base do conhecimento. Colégio Shalom. Venha conhecer nosso método e nosso espaço físico.
estamos de braços abertos para receber seus filhos. Colégio Shalom, do maternal ao ensino médio. Mais que uma escola, uma família. Mais que educação, princípios. Foi fundado em 2 de agosto de 1982, com sede na rua Jacarepaguá, no bairro Chácaras Tubalina. Sua natureza é beneficente, filantrópica, educativa, recreativa, cultural, psicológica, esportiva e de promoção humana. Esta instituição presta serviços na área de assistência social às pessoas necessitadas e de baixa renda da comunidade berlandense. O bem-estar nasceu com o intuito de amenizar as situações de desigualdade social e trazer melhoria às condições de vida das famílias necessitadas. Nós visamos não apenas o suprimento das necessidades básicas, como também a garantia de ações de apoio e orientação às famílias em situação de vulnerabilidade. Alguns projetos e ações têm sido desenvolvidos a fim de promover a inclusão social, tais como o atendimento psicológico e psicanalítico, trabalhar com as questões emocionais do indivíduo, assistencial, socorrer pessoas ou famílias em momentos de crise, como desemprego, doenças e outras situações de emergência ou riscos, destinando recursos financeiros, cestas básicas ou utensílios conforme a necessidade. Assistência jurídica, orientação jurídica e encaminhamentos a núcleos jurídicos. Projeto Criança Feliz, oficinas aos sábados para as crianças e adolescentes do bairro Dom Almir, promovendo, por exemplo, educação, lazer, esporte e dança. Educa Sonhos, oportunidade de realizar o sonho de completar sua educação de primeiro e segundo graus, com o objetivo também de visar a qualificação de nossos alunos para a vida, sabendo que o estudo é muito importante e imprescindível nos dias de hoje. Além disso, verificamos nas inscrições o baixo poder aquisitivo das pessoas contempladas, que invariavelmente não conseguem retomar seus estudos por falta de condições financeiras. O novo desafio do bem-estar é a construção de 2 complexos sociais, no São Jorge e no Morumbi. Neste, a primeira etapa vai entregar uma creche para 170 crianças. Ações como estas representam o nosso papel de minimizar a desigualdade social. Doe e seja um parceiro do bem-estar. Anote aí. Banco Bradesco, agência 0265, dígito 8. Conta corrente 160850, dígito 9. Os telefones para contato são 34-3217-1988, 3084-5237 ou 9993-4376. Bem-estar, pensando e cuidando do próximo. Educar não é simplesmente ensinar a ler e a escrever. É preparar o indivíduo para o futuro, com base na ética, no caráter e nos princípios morais. É assim que pensamos em educação, utilizando princípios cristãos como base do conhecimento. Venha conhecer nosso método e nosso espaço físico. Estamos de braços abertos para receber seus filhos. Colégio Shalom. Mais que uma escola, uma família. Mais que educação, princípios. Certo.
Centro de Excelência em Reabilitação e Trabalho Orientado de Uberlândia é uma instituição privada, de caráter filantrópico, reconhecida como utilidade pública desde 1986, que atua na área de saúde com reabilitação, assistência e promoção social de pessoas de baixa renda com deficiência física e necessidades especiais de toda a faixa etária. Nosso objetivo é oferecer atendimento especializado para as necessidades físicas, psicológicas e sociais de pessoas com qualquer tipo de sequela ou limitação funcional. Primamos por trabalhar o indivíduo de forma integral e seu contexto familiar. A interdisciplinaridade constitui nossa prática de atuação. Hoje, atendemos 149 pacientes, dos quais 72 são crianças. As áreas são assistência social, fisioterapia, psicologia, fonoaudiologia, terapia ocupacional, ecoterapia, acupuntura, arteterapia, hidroterapia, apoio nutricional, alfabetização especial, atividades manuais, educativas, recreativas, e apoio sócio-familiar. Os atendimentos podem ser individuais ou em grupos, como grupo neurológico, lombalgia, fibromialgia, AVC, estimulação sensorial, comunicação alternativa, socialização, atendimentos terapêuticos associados e discussões de casos clínicos que são fundamentais no processo de reabilitação. Na equipe são hoje 20 profissionais, 2 prestadores de serviços e 9 voluntários, com uma média de 6.300 atendimentos mensais em todos os departamentos. Ainda existem outros serviços: enfermagem, assistência básica de saúde e orientações, alfabetização de adultos, transporte para pacientes que não têm condições de chegar à instituição no transporte alternativo, oficinas Semear Artes, encaminhamentos diversos para a rede social, empréstimos de cadeiras de rodas, cadeiras de banho, andadores e muletas. A filosofia é cristã e busca a reabilitação integral, corpo, alma e espírito, tendo como base o ensino da Bíblia Sagrada e o amor incondicional de Deus, como propósito de gerar fé e esperança, dando assim a motivação e perseverança necessárias para a reabilitação, habilitação e reintegração do paciente junto à família e sociedade. Há 8 anos eu conheci o Certo, fui fazer inscrição para minha filha, que estava precisando de fazer fisioterapia. Logo, depois de 4 anos, eu tive a minha outra criança, que também é especial, e fui fazer inscrição lá novamente para ele fazer tratamento lá, e consegui. Então, meus dois filhos fazem tratamento lá no Certo, fisioterapia, faz hidro, fono. A reabilitação é muito importante, porque quando a Maísa chegou no Certo, ela não dava conta de pôr a comida na mão, não levava a mão na boca, e hoje ela já leva a mão na boca. E
assim, ela já levanta, ela tem bem controle, já controla um pouco o pescoço. Então eu acho que o que a Maísa poderia ganhar, ela tá ganhando sempre. É a minha mensagem pro pessoal do Certo é que o ano que vem seja cada vez melhor e que Deus dê tudo o que, assim, o que ele, tudo de bom na vida deles, que eles continuem sendo essa pessoa do coração enorme que eles têm e que Deus dê muita saúde para eles e felicidade para eles e a família deles, que isso é muito importante, porque só Deus na nossa vida. A manutenção do atendimento se dá por meio de doações, contribuições mensais, projetos, apadrinhamentos, eventos beneficentes e parcerias com órgãos públicos e privados, que são fundamentais para o desenvolvimento e qualificação de suas atividades. A instituição funciona de segunda a sexta-feira, do meio-dia às 18 horas, em sede própria, a Rua Márcio Ribeiro da Silva, 301, nas Chácaras Tubalina. Dispõe de um espaço amplo, adaptado, equipado e aparelhado. É administrada em caráter voluntário por uma diretoria e conselho fiscal eleitos bienalmente. É uma instituição séria, legal e respaldada com documentação comprobatória de sua idoneidade, que tem cumprido seu papel social há 25 anos em Uberlândia e região. Nossa missão: ser um instrumento operacional em Uberlândia, na área de saúde, com atendimentos em reabilitação e promoção social a pessoa de baixa renda, com deficiência física e necessidades especiais. Honrar a Deus manifestando amor, paciência, paz, alegria, esperança, coragem e fé a todos os pacientes e familiares. Venha nos visitar e conhecer o nosso trabalho. Será uma honra recebê-lo e apresentar os nossos projetos. Fale com a gente através dos telefones 34-3238-3443 ou 9674-8119. Ou seja nosso parceiro e doe através da agência 0161, operação 003, conta corrente 501-216, dígito 4 da Caixa Econômica Federal. Colégio Shalom, do maternal ao ensino médio. Educar não é simplesmente ensinar a ler e a escrever. É preparar o indivíduo para o futuro com base na ética, no caráter e nos princípios morais. É assim que pensamos em educação, utilizando princípios cristãos como base do conhecimento. Colégio Shalom. Conhecer nosso método e nosso espaço físico. Estamos de braços abertos para receber seus filhos. Colégio Shalom, do maternal ao ensino médio. Mais que uma escola, uma família. Mais que educação, princípios. Quem procura seus próprios interesses nunca terá a vida verdadeira, mas quem esquece a si mesmo, porque é meu seguidor, terá a vida verdadeira. É com muita alegria que contamos a nossa história, que também é a história da Shalom Comunidade Cristã. Nós somos pessoas que viemos de famílias simples, nossos pais eram cristãos, e então nós crescemos numa atmosfera de fé. Isso foi muito importante. A minha família
os meus pais era uma família cristã. Meu pai era pastor. A minha família era bem ativa na igreja. Eu, desde menino, novo, eu criei no Senhor Jesus Cristo. Mas eu fiz uma decisão pessoal para ficar do lado de Jesus com 11 anos de idade. Pois eu sempre reconheço, enquanto minha mãe estava viva, falei muito com ela, obrigada mamãe por ter me dado Jesus. Porque dentro do meu lar sempre fomos ensinados que Deus era nosso Pai, que Jesus era nosso Salvador. E era para sempre entregar as nossas vidas para Ele, que Ele tinha morrido por nós, e para deixar Ele nos dirigir nossas vidas. A minha chamada foi de seguinte forma. Nós éramos 6 irmãos, todos homens. E meu irmão, 4 anos mais velho do que eu, tinha a chamada missionária. Mas ele tinha uma doença que levou ele à morte com apenas 16 anos de idade. Nesta época, eu tinha 12 anos. Esta morte chocou a família muito. Eu fiquei muito chocado no dia que ele morreu, porque não esperava isso. Eu não tinha certeza sobre meu futuro, ainda não tinha um sonho claro. Mas naquele dia, Deus falou comigo, você vai tomar o lugar dele. E eu disse para Deus, sim. Então daí para frente eu sabia o que era meu futuro. Só não sabia o lugar. E quando eu tinha 15 anos, eu ouvi uma missionária do Brasil falar sobre o Brasil, e depois daquela semana eu sabia que meu lugar para servir o Senhor seria Brasil. Depois que eu formei da faculdade bíblica e fui para casa, que eu conheci o homem que Deus me deu, que tinha chamado para o Brasil, eu não tinha entendido aonde eu ia, mas somente que o Senhor ia me dirigir, e assim que foi. Ele me deu Ari, que vinha para o Brasil, e eu falei, então essa é a minha chamada também. Chegamos do Brasil em janeiro de 1963, e logo fomos para a cidade de Campinas, onde estudamos português por um ano. E depois disso, mudamos para um novo capital, Brasília, onde durante 4 anos nós ajudamos a levantar uma igreja naquela cidade. Em 1969, mudamos para Uberlândia e realmente senti uma orientação de Deus que era Uberlândia. Aí então nós começamos uma escola de inglês e este foi o nosso meio de sustento durante 12 anos. O que abriu e nos ajudou muito foi ter uma menina, Robin. Mesmo ela nenê, ela era muito aberta, ela abriu muitas portas para nós, junto com nas escolas, com os vizinhos. Ela atraiu muita gente para Jesus, através da maneira dela. A igreja iniciou através de contatos que estávamos fazendo e especialmente pela conversão da nossa filha mais velha, que começou a evangelizar colegas na escola. E estes jovens converteram e esta foi o começo. Era uma igreja de jovens. Nosso alvo era sempre atrair pessoas para Jesus. Então, uma maneira era de abrir nossa casa para todos os jovens, desde Robin, já era jovem, e ela estava atraindo pessoas para Jesus e ganhando eles para Jesus,
A nossa casa estava cheia de jovens, sempre. O sonho que nós tivemos quando viemos para o Brasil era ser usado por Deus para levantar pessoas para servir a Deus. E esse sonho foi realmente conquistado. Eu tinha realmente uma visão de uma igreja aqui em Uberlândia que nós precisávamos, depois de algum tempo, de um lugar, local, e nós conseguimos o local, que hoje é a sede da Shalom. E aí nós podíamos crescer, e evangelismo era sempre o tônico deste sonho que Deus nos deu, e muita comunhão. Era uma igreja que era conhecida como a igreja de amor. Eu comecei a ser sonhadora também, porque eu podia imaginar muitas pessoas chegando a Jesus e a igreja bem maior, porque começamos tão pouco. Eu tinha com muitas poucas pessoas. Tivemos sempre criancinhas também no sábado da vizinhança, que eu achei que eu tinha que contar a história de Jesus para todas aquelas crianças da vizinhança. Nós sonhamos numa época, uma igreja de 3 mil pessoas. Esse sonho já foi realizado. Agora nós estamos sonhando junto com os presbíteros, com muito mais pessoas servindo a Deus. Nós sempre temos entendido que a igreja precisa crescer, tanto em números quanto em qualidade. E por isso, sempre colocamos uma ênfase sobre discipulado. Mas eu fico tão alegre para ver que recentemente a igreja está levando essa questão de discipulado, até uma visão de discipulado um a um, forte para frente. Então minha expectativa é que a igreja vai crescer muito daqui para frente. O Senhor tem nos trazido até aqui, e Ele tem prometido que Ele tem grande ceifa para cada um que serve Ele e não desfalece, sim, mas sempre firme na fé. Quero falar para meus filhos e netos e para toda a igreja, cada um de vocês, que Deus tem uma chamada para cada pessoa. E é importante que temos ouvidos para ouvir o que Deus está falando. Então, qual é a chamada para a sua vida? O que é que você está fazendo agora? E qual o seu futuro? Deus tem grandes coisas para você. Você não pode perder. E todos os que por minha causa deixarem casas, irmãos, irmãs, pai, mãe, filhos ou terras, receberão 100 vezes mais e também a vida eterna. Ari e Helena deixaram casa, pais, irmãos e vieram para o Brasil 50 anos atrás, por um sonho, por um chamado e, acima de tudo, por amor.